homens ignorantes que acusais a mulher sem razão, sem ver que sois a ocasião do mesmo que culpais. Se com ânsia sem igual solicitais seu desdém, por que quereis que façam o bem se as incitais ao mal? Qual humor pode ser mais raro que o que, falto de conselho, ele mesmo embaça o espelho e sente que não esteja claro? Com favor e desdém tendes condição igual, queixando-vos se vos tratam mal, escarnecendo-vos se vos querem bem. Pois como há de estar tranquila a que vosso amor pretende, se a que é ingrata ofende e a que é fácil irrita? Qual maior culpa há tido em uma paixão errada, a que cai de rogada ou o que roga de caído? Ou qual é mais de se culpar, ainda que qualquer mal faça, a que peca pelo que se paga ou o que paga por pecar? Deixai de solicitar e depois, com mais razão, acusareis a afeição da que vos for rogar. Bem com muitas armas fundo que lida vossa arrogância, pois em promessa e instância juntais o diabo, carne e mundo.